amigos, que alegria poder estarmos juntos novamente, falando sobre a doutrina espírita. Espero que vocês estejam todos bem e estejam com saúde. O nosso tema de hoje é o Espiritismo e o Progresso da Humanidade. Em João, Evangelho de João, capítulo 15 e 16, nós temos as seguintes palavras do Cristo: se vós me amais, guardai meus mandamentos, e eu rezarei a meu Pai, e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que demore eternamente convosco, o Espírito da Verdade, que este mundo não pôde receber, porque nunca o vê, mas o Consolador, que é o Espírito Santo, que meu Pai enviará em meu nome, ensinar-vos-á todas as coisas e fareis recordar de tudo o que eu vos tenho dito. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e o anunciará a vós. Bom, então, nessa parte do Evangelho de João, nessas palavras de Jesus, ele nos diz, então, deixa bem claro para nós, que ele não conseguiu, não foi possível, na realidade, ele nos falar de tudo, porque seria em vão naquele momento para nós. Porque a humanidade, né, do momento em que Cristo estava encarnado aqui na Terra, não tinha, não apresentava condições desse entendimento mais profundo. Por isso Jesus falou em parábolas, né, contando as parábolas, as histórias do cotidiano das pessoas, para melhor entendimento. Então ele lançou toda a verdade, mas não pôde se aprofundar em muitas coisas, porque não, a humanidade daquela época não tinha condições de compreender. Como nós hoje, ainda, depois de toda a evolução, depois de todo o conhecimento que chegou até nós, ainda existem verdades que não conseguimos compreender. Imagina, então, naquela época em que Jesus esteve encarnado entre nós. Isso ele deixa claro também quando da passagem de Nicodemos, quando Nicodemos questiona Jesus sobre o renascer de novo que Jesus estava falando. Né? Nicodemos não estava entendendo como renascer de novo, como que um filho já crescido pode retornar ao ventre de sua mãe. Nicodemos não estava compreendendo, né? E Jesus então disse a ele: se quando eu vos tenho falado das coisas terrenas, ainda assim não me credes, como creríeis se eu vos falasse das celestiais? Ou seja, Jesus disse assim a Nicodemos: quando eu falo das coisas que vocês vivem aqui, do cotidiano da vida de vocês, né? Ainda assim, das coisas terrenas, da matéria, ainda assim vocês não me entendem direito, imagina se eu falar das coisas celestiais com profundidade, não é mesmo? Então é isso que Jesus quis dizer a Nicodemos. E quando ele diz essas palavras que está no Evangelho de João, então como ele não pôde passar além daquele ensinamento, né? Porque não teria o entendimento, e mesmo naquela época do que ele passou, não teve todo o entendimento nem aceitação, tanto que foi crucificado, não é mesmo? Então ele nos deixou claro que ele pediria ao Pai que nos enviasse outro Consolador, porque Jesus é o nosso Consolador. Mas ele pediria ao Pai que enviasse outro Consolador, né? Que esse Consolador iria demorar eternamente conosco. Veja bem,
Jesus esteve encarnado entre nós, né? Emanando esse corpo físico como nós, e sabemos que a nossa alma, ela é eterna, né? Mas a nossa alma, ela é imortal, mas o nosso corpo físico não. Ele perece, ele se acaba. Então não pode existir nessa concepção, nessa ideia que Jesus veio trazer, não pode existir um outro consolador em forma de um espírito, de uma alma encarnada, porque também não vai demorar eternamente conosco, porque o nosso corpo físico, que é matéria, ele perece. Então, quando Jesus fala assim que este outro consolador, a fim de que este outro consolador demore eternamente conosco, nós podemos então entender que não é uma individualidade encarnada, não é? Mas nós podemos entender, e aí sim cabe essa lógica, como sendo uma doutrina. Uma doutrina. E aí nós temos com o advento da doutrina espírita, em abril de 1857, com a publicação por Allan Kardec do Livro dos Espíritos, nós temos o advento da doutrina espírita. Então, quando nós podemos compreender que esse outro consolador, pelo que Cristo nos explicou, nos falou, não poderia ser uma individualidade encarnada, nós podemos sim assimilar e compreender como uma doutrina. Porque a doutrina, a partir do momento que nós assimilamos, que nós compreendemos, que nós a entendemos, ela estará eternamente conosco, porque vai fazer parte desse nosso conhecimento, vai fazer parte dessa nossa individualidade e nos seguirá como espírito imortal. Então, se analisando desta maneira, podemos compreender a doutrina espírita como esse outro novo consolador, este outro consolador prometido por Cristo. Não é? Agora, este consolador que Cristo nos falou, quando poderia vir? Logicamente, não poderia ser pouco tempo depois que Cristo passou aqui encarnado por nós. Não poderia. Porque a humanidade ainda não estaria preparada para esses novos apontamentos, para esses novos conhecimentos. Demandaria tempo. Por quê? Porque a ciência deveria ter o seu progresso, a humanidade ter o seu progresso, não é? As mentes já transformadas através deste progresso, para poder começar a entender e assimilar melhor as palavras do Cristo. E foi isso que aconteceu, então, lá no século XIX, em 1857, com o advento da doutrina espírita. Então, se analisarmos bem, o Espiritismo, a doutrina dos Espíritos, ele realiza todas as condições desse consolador prometido por Cristo. Ele não é uma doutrina individual. Nós temos que compreender que a doutrina dos espíritos, ela foi concebida por uma legião, uma falange de muitos espíritos de Deus, né? Foi, como diz Kardec, uma invasão organizada do plano espiritual, trazendo informações para a Terra. Então, ela não é uma doutrina individual e não é uma concepção humana. Não é uma concepção humana, ela não é do homem encarnado, ela é da espiritualidade. Então, nós temos que entender bem, quem ainda não tem esse entendimento, que a doutrina espírita, ela não foi criada por Allan Kardec, em absoluto. Ela foi trabalhada, ela foi codificada
por Allan Kardec. Kardec era um pedagogo, um professor, um pedagogo. Então, ele trabalhou a todas essas informações recebidas através das mediunidades em todos os cantos do mundo, não só na França, em todos os cantos do mundo. Foi um trabalho generalizado da espiritualidade que foi chegando a Kardec a partir do momento que ele aceitou este trabalho e que ele realmente se colocou à frente dessa investigação, né, deste estudo. Então ele recolhia todas essas informações vindas através dos médiuns, né, pelos espíritos da codificação, e ele codificou, ele colocou para nós em forma de que pudéssemos claramente compreender e estudar, que é o que fazemos até hoje. Então aí surgiu o Pentateuco Espírita, que são as cinco obras, né, base do Espiritismo, da codificação da doutrina espírita. Então Kardec, ele não criou a doutrina espírita, ele organizou, logicamente, um espírito trabalhado, vindo pronto para essa missão, inteligente, capaz, obviamente. Mas ele não criou nada, ele apenas organizou, colocou nos livros para nós, organizou um método de estudo como pedagogo que era, né? Então, não é uma doutrina de concepção humana. Ninguém pode dizer, então, que é seu criador, porque ela é dos espíritos, é a doutrina dos espíritos. É o produto do ensinamento coletivo dos espíritos aos quais preside o espírito da verdade. Não suprime nada do evangelho, apenas completa-o e explica-o. Isso está no livro A Gênese, capítulo 17. Então, a doutrina espírita, como Jesus, quando esteve encarnado entre nós e falou que ele não vinha mudar a lei, ele não vinha mudar a lei. Ele também vinha explicar e fazer com que ela se completasse, né? A doutrina dos espíritos também não veio mudar nada do que Jesus falou, pelo contrário. É esse consolador prometido pelo Cristo, como nas palavras do Cristo, que irá me glorificar porque receberá do que é meu e anunciará a vós. Ou seja, a doutrina dos espíritos, que é esse ensinamento coletivo desses espíritos, estava obviamente sob o comando do Cristo. Estava glorificando o Cristo, os ensinamentos do Cristo, trazendo mais ensinamentos para nós, né, dentro ainda também das nossas possibilidades. Então, nós podemos compreender com tudo isso que a doutrina espírita ela veio com todo este ensinamento novo no sentido de algo mais profundo do que Jesus já tinha deixado toda a base desse entendimento. E ela veio exemplificando, veio completando as palavras do Cristo mais profundamente, porque já poderíamos compreender. E a doutrina espírita, todo isso que nós recebemos, com esse ensinamento, né, que fazemos da doutrina espírita, nós passamos a compreender então de onde viemos, o que estamos fazendo aqui, o porquê de estarmos encarnados aqui, para onde vamos, o porquê dos nossos sofrimentos. A doutrina espírita nos mostra a justiça de Deus em toda parte, em toda situação, em toda circunstância. Ela nos ensina que progredimos sempre por meio das reencarnações, que são as nossas vidas sucessivas. Que nós temos o nosso livre-arbítrio. Que nós temos o poder de tomar as nossas decisões. Mas que também temos a consequência de todas essas decisões. Então nós temos responsabilidade diante da vida.
A doutrina espírita também nos informa, nos deixa claro que somos todos iguais, uma grande família universal, filha de Deus, e somos todos irmãos, né? E que não existem os privilegiados, os eleitos de Deus, não existem, e não existem as penas eternas. Então a doutrina espírita nos educa, nos ensina e nos consola. Outro consolador prometido pelo Cristo. Porque ela nos mostra, através de uma razão, através da lógica, a responsabilidade que temos diante da nossa vida. Nos mostra as oportunidades de escolha que temos, sempre temos o nosso livre-arbítrio e as nossas oportunidades de escolha, nada nos é imposto, né? Então ela nos tira daquela crença, daquela religião dogmática, que só nos impõe, que é através da imposição, porque tem que ser. Não, ela nos faz pensar. Como Kardec nos diz, a doutrina espírita, todo conhecimento, tudo que chega até nós tem que passar pelo crivo da nossa razão. Tem que existir a lógica em nós, nessa concepção. Então não é apenas imposição, é imposto pelos dogmas. Não, e a gente aceita. Não, a gente compreende. Nós temos que compreender essa nossa relação com a espiritualidade, essa nossa relação com Deus, nosso Criador, essa nossa relação com o universo. Nós temos que compreender essas leis que nos regem. E assim nós compreendemos também. É um autoconhecimento também. Então a doutrina espírita nos traz todas essas informações e nos faz evoluir, crescer como pessoas, como espíritos, como almas encarnadas. Porque nos faz refletir de que nós temos que passar tudo pelo crivo da nossa razão e tudo é nossa responsabilidade. Então nós temos que nos transformar se queremos algo melhor, se queremos ser felizes, não é? Se queremos a paz, se buscamos tudo isso, nós temos então que trabalhar em nós essa transformação inicial, para que tudo possa chegar a nós de uma maneira diferente. Então a importância da doutrina espírita dentro do progresso da humanidade é exatamente nos mostrar, em primeiro plano, que somos nós os responsáveis por nossas decisões e por tudo o que nos acontece. Somos nós. A partir do momento que tivermos essa concepção bem definida em nossas mentes, não é? Aí vamos perceber que se queremos mudança em nossa vida, se queremos melhoria, se queremos nos sentir mais felizes, mais saudáveis, com equilíbrio, com paz, então não temos que esperar por nada que venha de fora para nós. Por nada nem por ninguém. Ninguém pode fazer isso por nós, porque a responsabilidade e o trabalho é nosso. Então a doutrina espírita engloba, né, toda essa informação que Jesus nos trouxe sobre este novo Consolador que Ele prometeu para nós, que demoraria eternamente conosco, porque se essa doutrina nos transforma, o que assimilamos e compreendemos dela, levaremos pela nossa eternidade, não é? E que esse novo Consolador, então, faria com que nós recordássemos tudo que Jesus já falou. Não é mesmo? Que nós recordássemos o que Jesus já falou para nós e ainda adentrando um pouco mais, porque no momento já teríamos condições desse entendimento. Então a doutrina espírita, e isso Emmanuel, toda a codificação e Emmanuel nos traz em suas palavras, que esse tríplice aspecto da doutrina espírita, que é a ciência,
a filosofia e a religião constituem então o triângulo sublime sobre o qual a doutrina do Espiritismo assenta as suas próprias bases, preparando a humanidade do presente para a vitória do amor. Ou seja, Emmanuel, através das psicografias, né, de Chico Xavier, nós aprendemos dentro da codificação que a doutrina espírita tem, é um tripé a base da doutrina espírita. É a ciência, a filosofia e a religião. Né? E Emmanuel vem nos trazer, então, que esse triângulo é sublime, esse triângulo sobre o qual a doutrina espírita mantém suas bases, que é um tripé, é o tríplice aspecto da doutrina espírita. Então ele diz que é um triângulo sublime. Por que que é sublime? Porque está preparando a humanidade do presente, né? Do presente, desde a época do advento da doutrina espírita e sempre, porque desde quando o espírito tem o contato com esse ensinamento, né? Então ela está preparando a humanidade do presente para a vitória do amor. Por quê? Porque a doutrina espírita, nos trazendo todas essas informações mais aprofundadas do Cristo, não é? Sob o comando do próprio Jesus, do próprio Cristo, nos trazendo essas informações, nos faz pensar, nos faz refletir, nos faz evoluir e também nos auxilia na transformação da nossa moral, que deve ser a moral do Senhor. Então nos traz a importância do perdão, como Jesus, obviamente, já nos trouxe no tempo do seu apostolado. Mas ela nos explica o porquê que temos que perdoar. O que acontece em nós quando realizamos, quando conseguimos realizar o perdão. Isso nos faz compreender melhor essa necessidade. Então ela nos traz toda essa transformação moral, que é a moral do Cristo. Necessidade da compreensão dos erros alheios, porque nós também erramos e necessitamos dessa compreensão dos outros. Necessidade do perdão, necessidade da indulgência, de relevarmos muitas coisas, não é? Essa necessidade de nos transformarmos moralmente. Então, a doutrina espírita está nos preparando para o futuro pleno, de paz, de amor. Isso se desejarmos, para quem desejar. Por isso, então, que Emmanuel nos diz que esse tríplice aspecto, ele é um triângulo sublime. Porque ele nos faz refletir dentro da ciência e da lógica, nos faz refletir, filosofar, né? Nessa relação nossa com os nossos irmãos, nessa relação nossa com o universo e o nosso Criador, e essa relação íntima que temos conosco. Não é? E nos faz, nos liga muito mais a Jesus, a Deus nosso Pai, através da base da religião e do entendimento. Então, meus queridos amigos, a importância da doutrina espírita, ela é imensa, porque ela é o consolador que Jesus prometeu, nos trazendo, nos explicando novas informações dentro de toda a base de ensinamento do Cristo. E como as próprias palavras de Jesus, ela me glorificará, porque receberá do que é meu e o anunciará a vós, que é o Consolador prometido. No prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo, nós temos aqui o texto trazido do Espírito da Verdade, que eu vou ler para vocês. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, com um imenso exército que se movimenta desde que dele recebeu o comando. Espalham-se sobre toda a superfície da terra,
Semelhantes às estrelas cadentes, vêm iluminar o caminho e abrir os olhos aos cegos. Eu vos digo, em verdade, são chegados os tempos em que todas as coisas devem ser restabelecidas em seu sentido verdadeiro para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos e glorificar os justos. As grandes vozes do céu ressoam como o som da trombeta e os coros dos anjos se reúnem. Homens, nós vos convidamos ao concerto divino, que vossas mãos tomem a lira, que vossas vozes se unam e que num hino sagrado se estendam e vibrem de uma extremidade à outra do universo. Homens, irmãos a quem amamos, estamos junto de vós. Amai-vos também uns aos outros e dizei do fundo do vosso coração, fazendo as vontades do Pai que está no céu: Senhor, Senhor, e podereis entrar no reino dos céus. Então, essa orientação recebida através da mediunidade, pelo Espírito da Verdade, e que Kardec achou por bem colocar aqui no, bem no prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo, que trata das leis morais do Cristo. Ainda ele coloca uma nota: a instrução acima, transmitida por via mediúnica, resume a uma só vez o verdadeiro caráter do Espiritismo e o objetivo desta obra, por isso ela está colocada aqui como prefácio. Então, meus queridos irmãos, era isso que nós queríamos trazer para vocês, a importância da doutrina espírita dentro do progresso da humanidade. Vamos refletir, quem tiver a vontade de estudar, de compreender melhor, de analisar os seus fundamentos, essa base, esse tripé que Emmanuel nos diz que é sublime. Vamos pensar a respeito. Obrigada pela atenção de todos. Fiquem na paz do Senhor. Olá, amigos. Como estão? Espero. Encontrem todos bem. Saúde, paz a você e a toda a sua família. Nos foi reservado hoje um tema interessantíssimo que diz a respeito, por vezes, às nossas ponderações, as nossas considerações, feitas inclusive em debates anteriores, migrando durante todos os temas com relação à chamada escala evolutiva do próprio homem, ou a evolução então ocupada pelo homem, né, nesse plano de trabalho, nesse plano, digamos então, de experiências que é a própria Terra. E fecharíamos, de alguma maneira, né, posição sobre isso, dizendo sobre o quadro da inteligência, a proposição então, exatamente do homem, dentro, então, da própria evolução, do seu trabalho relacionado em relação a isso, e da importância ocupada justamente por tudo aquilo que o homem possa, no caso, vir a realizar. O tema está contido lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Preferimos justamente escolher algo do Evangelho para que, de alguma forma, então, pudéssemos, como a gente colocou junto a vocês, primeiro dar continuidade à nossa proposição da chamada ideia de evolução. Perfeito? Bem como também o Evangelho sempre com as suas mensagens, digamos então, tão efetivas, tão transformadoras, tão importantes, né? Obviamente sim, dentro da moralidade, que é um conceito filosófico super genial que a gente possa vir a considerar, lá no seu capítulo 7, intitula-se como Bem-aventurados, os pobres de espírito. Então, quando você, de alguma maneira, tiver uma oportunidade de dar, digamos, uma passagem pelo capítulo, ou rememorar, por vezes, os seus estudos, né, frente ao próprio Evangelho, há de verificar justamente com relação ao que quer dizer pobres de espírito, então, e por que essa bem-aventurança. E é um retrato interessante, porque o próprio capítulo também faz com que haja, de alguma maneira, né, digamos, um motor, uma situação da qual, então, esse processo, digamos, da consideração evolutiva também faça com que a gente possa vir imaginar dessa preocupação. Primeiro, fala-se exatamente com relação aos chamados espíritos, da qual, então, a evolução seja um tanto que não tão, digamos, elevada, né? Mas, de alguma maneira, coloca-se sobre as proposições de quem tem que ponderar exatamente sobre isso, né? Fala-se sobre aquele que todo que se eleva será rebaixado, uma proposição interessantíssima com o ensaio da moralidade, então, né? Fala com relação aos sábios, os prudentes, que é algo assim que a gente sempre, sempre pondera, sempre, no caso, faz uma certa pensamento a respeito, que, afinal de contas, né?
A sabedoria, por vezes, quando não trabalhada de uma forma conveniente, nos leva a determinadas retaliações, por vezes até certo ponto, que faz com que as pessoas sejam preteridas, né? No seu momento intelectual, quando então você está conversando com alguém que tem uma bagagem evolutiva extremamente, digamos assim, significativa, tem uma bagagem formativa muito alta, a própria utilização do verbo dessa pessoa é diferente da nossa. E faz com que muitas vezes nos sintamos extremamente colocados abaixo, né? Se pudéssemos nivelar com relação a isso, mas aí que vem a ponderação sobre o fato de que, quando se diz com relação a essa evolução, que é importante, né? E também sobre os nossos estudos já feitos com relação ao efeito da chamada que moralidade e da chamada inteligência. Já relatamos isso também em temas anteriores. Debatemos um tanto relacionado a isso, né? Para que a gente possa, de alguma forma, dividir junto a vocês sobre a importância do entendimento exato com relação ao aspecto da chamada inteligência. E quando se fala com relação a isso, né, vem exatamente lá a instrução final, missão do homem inteligente na Terra. Né? Perfeito? Então, estaria exatamente aí a proposição do nosso tema de hoje, junto, então, ao nosso encontro. Mas quando se fala com relação a isso, eu acho que é interessante fazer com que vocês possam, de alguma maneira, perceber, né, exatamente alguns dados, digamos, então, legais de serem discutidos, na proposição, então, do próprio tema. Primeiro, né, aí o conceito de inteligência. Primeiro, a gente tem que, de uma forma, fazer com que vocês se orientem exatamente a isso. Porque, afinal de contas, quando a gente fala com relação à inteligência, está versado ao quê? Alguém que tenha exatamente a cultura das ciências exatas, por exemplo, né? De alguém que domine exatamente as formas algébricas da matemática, ou considere, então, os elementos físicos e consiga discutir as leis, então, primeira, segunda lei da própria física, ou então trabalhar com os efeitos da termo, ótica, ou coisa que o valha, ou muitas vezes ainda com o estudo da própria química, né? Então, essa pessoa, então, já é uma pessoa fora do normal, ou seja, uma pessoa inteligente. Bom, vamos considerar os fatos, vamos fazer com que a gente possa, no caso, perceber o entendimento a respeito disso, né? E, afinal de contas, nos basear justamente no dicionário da psicologia. Veja que interessante. Lá na Associação Psicológica Americana, numa edição de 2010, na página 521 desse dicionário, retrata o seguinte. Você pode, no caso, encontrar a definição de inteligência como sendo, aspas, a capacidade de extrair informações. Notem isso. Aprender com a experiência. Adaptar-se ao ambiente. Compreender e utilizar corretamente o pensamento e a razão. Daqui a pouco a gente retorna alguns pontos aqui definidos para que a gente adentre o tema com a proposição, então, e faça com que haja uma linha, obviamente, sim, considerada frente à doutrina espírita. Capacidade de extrair informações. Informações tais que estão contidas muitas vezes o quê? Num texto, uma obra, digamos então, você tem em mãos um determinado livro e passa a executar uma leitura de um determinado texto. Ah, eu não tenho retenção em relação a isso. Tudo bem, isso são elementos discutíveis, né? Quantos valores que a própria psicologia tem, de alguma forma, presenteada na própria humanidade, facilitando, por vezes, o entendimento por que que você lê um texto e não se apropria, você não tem retenção, digamos então, ao texto lido. Bom, mas vamos lá. Qual a grande ideia? Que a gente possa, no caso, então, criar o aspecto da inteligência quando você consegue extrair informações de um determinado texto. Então, pondere sobre o que eu vou dizer agora. A própria leitura de um manual de informações, de um produto que você tenha comprado, né? Você adquire uma TV. Perfeito? E o que é importante? Aquilo que normalmente a nossa cultura praticamente não associa. A nossa cultura faz com que a gente instale, plugue na energia e comece uma busca desenfreada por canais ou coisa que eu valha, se for uma TV como exemplo. Qual a grande consideração? Existe algo que faz com que você possa, de alguma maneira, se familiarizar ao produto que você tenha comprado. E para que isso seja, de alguma forma, obviamente, operado, existe o chamado manual de instrução. Perfeito? Então, nada de plugar na energia. Aliás, é uma das providências quase que terminais com relação ao processo de utilização. Qual o grande lance? Você deve ler. Deve, de alguma forma, extrair as informações contidas naquele manual para que uma determinada situação, durante, digamos assim, a codificação do produto, durante a elaboração, então, digamos,
das condições formais para que esse produto realmente esteja funcionando de maneira adequada, né? Se de repente no trajeto da sua, digamos, forma e elaboração para que isso seja realizado, alguma coisinha não deu certo, você vai lembrar, pera lá, o manual conta que se tal efeito ocorrer, devo retornar para a passagem 2, passagem 3, digamos então, da própria instalação e reformular o próprio projeto de instalação em relação a isso. Veja, você está extraindo informações de um manual de informações, tá? Ou seja, de um manual de operações, digamos então. Quando esse processo realmente se efetiva, você tem um domínio. Você, de alguma forma, então, tem conhecimento sobre o fato. E a partir daí, você percebe, então, que você tem uma certa condição de discutir sobre aquilo. Então, isso é um operador interessante, né? Fazendo com que, então, as informações contidas, no exemplo que nós demos, então, possa ser extraída por você e possa, de alguma forma, ser difundida, operada. Quando se diz extrair informações, não só do manual, de uma obra, né? Estarando, por exemplo, um romance importantíssimo, romance espírita, né? Sugestão, Paulo Estevam, para nós, então, seguramente é o romance espírita mais bonito de toda a história da doutrina, né? Está lendo Paulo Estevam de Emmanuel, né? E a partir daí, então, você acaba, de alguma maneira, sendo informado a cada parágrafo, digamos então, a cada capítulo, sobre situações da própria época, situações das quais, então, todo o mecanismo do cristianismo, né, se fez operado ali, e você acaba adquirindo informações que você não possuía. Infelizmente, as informações hoje, elas estão tanto que canalizadas por efeitos mais facilitadores, né? O que eu estou utilizando agora junto a vocês é uma forma. É uma grandeza pela qual, então, digamos, então, você possa daqui extrair informações, né, do nosso texto, então, verbalizado aqui, considerado junto a vocês. Tudo bem? Mas interessante que você tenha uma obra, exatamente, então, num livro, né, uma condição sobre isso. Ah, olha, eu não opero muito com a obra física, né? Eu gosto muito de ler textos no próprio telefone, por exemplo. Eu gosto de ler textos, digamos, então, operados com outras relações possíveis e imagináveis aí. Ah, eu utilizo muito, né, as páginas da própria internet. Perfeito, perfeito. Também é uma forma de você adquirir, digamos, então, informações, extrair elementos adequados sobre aquilo. E é quando, então, você não mais opera como muitos acabam executando, naquelas leituras um tanto, digamos assim, muito apressadas, aquelas leituras um tanto, digamos, evasivas, né? E você faz com que haja uma interpretação mais adequada daquilo, né? Seja então um texto, seja, digamos, então uma página literária legal, importantíssima para você, seja um artigo, inclusive contido no jornal. Tudo bem? É importantíssimo que a gente possa ter esta condição, ler, interpretar e, obviamente, processar aquele fato, né? Entenda que aqui coloca, dizendo que a gente, no caso, então, acaba aprendendo com a experiência. Esse é um processo interessante da aquisição da chamada informação. E quando a gente fala com relação à inteligência adquirida sobre o processo da chamada experiência, né, convenhamos que todos nós, você que conheça um tanto do Espiritismo, sabe que vivemos sob quadros experimentais dos mais variados possíveis. Né? Nas situações da própria encarnação, da própria vida, né? As chamadas experiências, as chamadas provações por vezes, né? Não vamos colocar o fato da expiação, que é uma outra condição, mas isso faz com que você a todo instante seja requisitado a manifestar os seus pensamentos, a manifestar a sua reação, bem como também fazer com que você, utilizando da sua inteligência, das aquisições que você de alguma forma tem assumido, né, dentro da própria existência, possa tomar exatamente o quê? Uma ação A, uma ação B, ou manter-se dando direção, então, digamos aqui, daquilo que você acha um norte interessante para a sua própria existência. A experiência é um acúmulo, e obviamente, de fatos, que faz com que você colete, justamente, então, numa cesta imaginária, digamos então, se pudesse falar, ó, essa cesta se chama tua experiência, né? Nela você vai exatamente colocando valores extremamente adequados para que você possa, de alguma maneira, considerar a importância da tua própria existência. Perfeito? Portanto, então, aprender com a experiência. Bem como também ter a capacidade, por vezes, dessa cesta que a gente fez referência, retirar dela elementos pelos quais já não são mais importantes, digamos então, já não são valores ideais. E é assim que você percebe a evolução da criança, tá?
O bebezinho só tem a idade nos meses iniciais da própria existência, né? Ainda com visão tanto opaca, com uma audição não tão apurada, né? Com olfato determinado, sim, realmente são carregadas de olfato bem determinado, né? Mas ao longo, então, ela começa a processar elementos de uma forma tão ascendente, que certos valores aqui, ó, no pé desta curva, simplesmente não mais importam, acabam sendo abandonados. Nós também tivemos fatos que são, de alguma maneira, colocados sobre isso, né? Como crianças que somos, né, nessa eterna escala evolutiva, digamos então, né, já abandonamos determinados valores de experiências que não foram mais significativas, ou não se tornaram mais significativas, né? Não são tão primordiais, digamos então, né? E a partir de então, existe exatamente a chamada troca sobre esses fatos. Observe esse dado, né? Adaptar-se ao ambiente. Porque, afinal de contas, em cada aspecto reencarnatório que a gente, no caso, vir imaginar, né? Nesse quadro, então, da qual tanto acreditamos e tanto difundimos, a chamada teoria da reencarnação, é lógico que, respeitando os processos da chamada combinação espiritual para isso, os efetivos trabalhos que realizavam em relação a isso, né? Muitas vezes existe a necessidade da adaptação exatamente ao ambiente da qual você passa, de alguma forma, a migrar, você passa, de alguma forma, existir. Isso no quadro existencial. Agora, no quadro vida, né, é importante que você sempre tenha uma percepção de fazer com que, muitas vezes, a sua localização no ambiente, ela seja sempre colocada sobre a sua visão, sobre a sua forma e determinação. Isso faz com que você possa entender o quanto a inteligência é importante, adaptar-se ao ambiente. Né? Utilizar esse discernimento da qual, então, a gente possa discutir a respeito. Né? E aí sim, digamos então, não como ponto final da consideração, mas como elemento primordial, né, que a gente possa, no caso, dizer a vocês, compreender e utilizar corretamente o pensamento e a razão. Pensamento e a razão. Porque, por vezes, a gente começa sempre discutindo sobre a chamada forma racional, forma irracional. Ah, exatamente sobre os seres vivos considerados como sendo irracionais e os seres vivos considerados como racionais, então. Ah, nós enquadramos, então, em seres vivos racionais. Ótimo, se assim somos, acredito que essa definição capaz, então, precisamos utilizar corretamente o pensamento e a razão. Feito o quadro, então, esse é o quadro que você possa, de alguma forma, tentar ponderar exatamente sobre o aspecto da chamada inteligência. Porém, no texto evangélico, fala em missão. E quando se coloca sobre o aspecto da missão, afinal de contas, fala assim: puxa, mas vamos lá. E aí, né? Então, o homem inteligente, ele tem uma missão? É dada ao homem inteligente, então vamos ponderar sobre o aspecto de espíritos já muito vividos, né? Espíritos, de alguma forma, então, já experimentados em várias existências. Nós sempre acreditamos de que o nosso, digamos, nossa reserva de experiências, ela é infinita, infinita. A cada existência acumulamos novos elementos, que aquela cesta chamada experiência, né, de alguma forma vai sendo preenchida por elementos inovadores, adequados, ideais, e como eu disse, por vezes, né, os primeiros elementos, muitas vezes experimentados, já não são mais importantes, para que a gente tenha espaço. Digamos então, se eu pudesse delimitar uma forma física, né, aí estaria negando o que eu coloquei para vocês de início, né? Uma vasta condição, então, infinita, né? Então precisa ser uma coisa como uma cesta. Mas eu estou citando sobre a cesta para que você possa imaginar as ponderações possíveis em relação a isso. E aí, a partir disso, que você quer ocupar um certo espaço, aquele espaço estava sendo ocupado por algo assim não mais significativo, você passa, então, a retirá-lo, né, e colocar uma nova forma, um novo elemento primordial. Isso é feito, né, exatamente com relação aos fatos das quais, então, a gente possa sempre, mais uma vez, retornar e dizer sobre as experiências, digamos, então, que o espírito vai acumulando durante toda a sua existência. Feito isso, é bom que a gente possa, no caso, tentar perceber que quando você fala com relação às chamadas missões, então, obviamente a gente tem que sempre ponderar sobre qual fato. Então, vamos lá. Encontraríamos uma série de perguntas que acaba retratando sobre as chamadas missões ocupadas pelos espíritos, então. Lá no Livro dos Espíritos, né, há uma significativa proposição a respeito disso. Então, por exemplo, né,
em que consiste as missões de que podem ser encarregados espíritos errantes. Os chamados espíritos errantes, talvez você tenha uma certa não lembrança sobre o termo, são chamados espíritos no estado não ocupando o corpo físico. Bem, são chamados espíritos no quadro, então, desencarnados. Alguns dizem assim, vivem na espiritualidade, como se a espiritualidade fosse alguma coisa acima, então, né? Digamos, na nossa própria vida, no nosso próprio mundo, né? Mas, qual a ideia? Os chamados espíritos errantes, então, são aqueles afastados, né? Digamos, exatamente da experiência carnal. Ou seja, quando a gente desencarna, a gente tem um estado diferente, a gente passa a ter um estado, digamos, diferencial. Nós somos chamados, então, de espíritos errantes. Entre uma vida e outra, nos encontramos nesse estado de erraticidade. Perfeito? Que é aquilo que o pessoal, então, diz sobre o plano espiritual. Em que consistem as missões, então, de tais espíritos? São tão variadas, segundo os espíritos, coloca o Kardec, que seria impossível descrevê-las. Ademais, existem algumas que nem mesmo podeis compreender. Então, por que te dizer sobre missões? Vamos devagarzinho, né? Os espíritos executam as vontades de Deus e não podeis penetrar todos os seus mistérios. Se fechássemos a resposta apenas com tal dado, né, a pergunta 569, que é essa que acabei de ler, ficaria totalmente perdida, digamos, então, na interpretação da própria doutrina. Aí vem exatamente a contribuição de Kardec dentro desse aspecto, então. Diz assim, as missões dos espíritos têm sempre por objetivo o bem. Então, já é um ponto pelo qual a gente vai percebendo o quanto é legal a gente notar, então, esse significado de missão. Seja como espíritos, seja como homens, são incumbidos de auxiliar o progresso da humanidade, dos povos ou dos indivíduos, dentro de um círculo de ideias mais ou menos amplas, mais ou menos especiais, de preparar os caminhos para certos acontecimentos e velar pela execução de determinadas coisas. Veja o grande trabalho de tal missionário, principalmente quando se diz assim, velar pela execução de determinadas coisas, preparar o caminho, então. É quando você pondera sobre aqueles grandes gênios da própria humanidade. Você fala, tá vendo? Então você fala inteligência, gênio. Né? E você quer dizer que inteligência é a utilização da leitura de um manual de informações e interpretação, seja um quadro de inteligência. Eu queria tanto dividir com vocês alguns aspectos agora. Então vamos lá? Se nós imaginarmos justamente quem, esses espíritos das quais, então, possamos exatamente dizer a respeito, né, desse quadro maravilhoso, ocupado justamente sobre essa forma de inteligência. Né? Ou seja, de que eles têm a capacidade de alterar a própria vida, modificar exatamente a agonia de parte da humanidade, fazer com que uma determinada elaboração, digamos então, que um certo invento, digamos, algo da medicina, olha lá, algo da medicina seja operado de tal maneira que faz com que, obviamente sim, nós, espíritos encarnados, a gente possa aproveitar dessa situação. Eu não quero citar tanto a pandemia pela qual estamos cansados de tanto discutir a respeito, né? Mas o quanto é legal você ter percebido quanto a humanidade, o meio científico, então, acabou desenvolvendo de uma maneira dinâmica, super rápida, célere, que se diz, exatamente quem? Instrumentos capazes que pudessem conter exatamente esse vírus. Ora, coube a cientistas debruçados em pesquisas, trabalhando muito mais do que 24 horas, se um dia pudesse ter, né, digamos então, emendando dia sobre dia, noite sobre noite, para que pudesse, de alguma forma, então, obter, né, digamos, elementos que criassem uma barreira exatamente com relação, né, ao domínio desse vírus. Perfeito. Perceberam? Isso é uma missão. Isso é uma missão agradabilíssima, conferindo, então, aquilo que a gente possa dizer sobre um homem inteligente. Então, veja, mais uma vez, então, você está batendo na pesquisa, está batendo exatamente na qualificação do gênio, do cientista? Não. Quando se diz com relação a esse texto,
Fala-se exatamente sobre a forma da qual, então, possamos desempenhar missões mais restritas e, de certo modo, pessoais ou inteiramente locais. Observe essa parte do texto. Desempenhar missões pessoais ou inteiramente locais, como assistir os enfermos. Isso é uma missão. Perfeito? Os agonizantes, os aflitos, velar por aqueles de quem se fizeram guias e protetores e dirigi-los. Se você perceber, eu estaria associando exatamente sobre o tema, né, mesmo que seja um ponto final sobre ele, a consideração sobre qual é feito, né? Que quando você pensa sobre a missão de homens inteligentes na Terra, né, ele tem que entender que a inteligência é exatamente uma ação pela qual você possa aplacar a dor do próximo. E quando isso é executável, o que a gente possa fazer com que você, então, possa entender do nosso início, da nossa consideração inicial, então, né? Você está, de alguma forma, extraindo informações, que você leu a respeito, você ouviu a respeito, você entendeu dessa proposição, e se atirou ao trabalho, fazendo com que aquele que sofra seja, de alguma forma, consolado. Essa é uma missão de um homem inteligente aqui na Terra. O leque com relação a isso, né, da chamada então forma e operação que o homem possa dizer sobre o chamado mundo físico, ela é hipervariável. Por isso que os espíritos responderam lá, né, dizendo assim: olha, afinal de contas, elas são variadas, impossível descrevê-las. E lógico, nos minutos reservados com relação ao próprio tema, seria impossível fazer com que vocês pudessem, de alguma maneira, então, tentar perceber a quantidade de operações que o homem inteligente possa executar na nossa existência. Ou seja, você, homem inteligente, possa, de alguma forma, executar na existência do seu próximo, na existência daqueles que estão junto a você. Facilitando, por vezes, né, exatamente essa condição não tão fácil ao espírito. Que é exatamente esse comprometimento de uma reencarnação, o comprometimento de uma vida, então. Então, quando se fala com relação à chamada inteligência, né, já que infelizmente é muito curto o espaço para uma consideração maior a respeito, né, é bom que a gente possa entender que todos nós, de alguma forma, somos missionários em relação a esse aspecto. Missionários e comprometidos, de alguma maneira, a executar aquilo que nos foi dado, que nós temos a razão. Nós temos a condição da inteligência. Todos nós somos inteligentes. Todos, sem exceção. E a partir daí, então, precisamos entender qual vai ser exatamente a escala de trabalho pelo qual, então, possamos ocupar, possamos executar. Não adianta querer operar acima daquilo que temos condições momentâneas, mas temos, obviamente, sim, dentro dessa cesta da qual qualifiquei vocês, elementos primordiais que facilitarão a existência de alguém. Perfeito? Somos missionários, por incrível que pareça. E nos cabe, de alguma maneira, então, fazer com que tudo isso seja feito com muito amor, com muito carinho, facilitando a vida do nosso irmão. É a nossa mensagem para hoje. Fica o nosso abraço a todos vocês.